Olá, companheiros de caminhada nessa nossa montanha da luz. Vocês estão bem alimentados? Estão preparados para a subida? Esta semana alguém me perguntou assim: Américo, o que é que você come? Do que é que você se alimenta? Eu fiquei pensando. Claro, todos nós que estamos no plano físico, nós necessitamos de alimento físico também. Mas esse alimento físico precisa estar envolvido no espírito da luz, senão ele faz pouco efeito dentro de nós. E a nossa aura também se alimenta. A nossa aura se alimenta de muitas coisas, e essas coisas que a aura se alimenta são transferidas para os nossos chakras, para as nossas correntes de luz e de energia, que são vários padrões, várias camadas que elas atuam dentro de nós. Claro, a minha alimentação é alimentação natural, bem naturalista, sem radicalismos, mas bem naturalista. Sim, não como carne vermelha há muitos anos, mas o importante, como Jesus já disse, não é o que entra na boca, é o que sai da boca. Claro, isso tudo ajuda, né? Se você come muita carne vermelha, você vai ficar mais denso, vai ter mais dificuldade para alcançar uma consciência. Mas nada quer dizer que quem não coma carne alcança consciência elevada e quem coma carne não alcance. É claro que tudo isso facilita as correntes de energia. Você vai ficar lutando contra as emoções que vieram junto com aquilo que você comeu, emoções de medo, emoções de muita angústia, para quê? Então esse é o pensamento que nós temos que ter, né? É como nos alimentarmos, como nos fortalecemos, né? A nossa aura, ela se alimenta de muita coisa. Ela se alimenta das palavras que você ouve. Porque se você ouvir uma palavra que tem uma vibração ruim e você traz até você, dá atenção, ela fica na aura vibrando. Como se fosse um chipzinho vibrando. Se você ouve um sentimento e traz aquele sentimento para você, você fica no sentimento, você também vai provocar cores que não deveria provocar na sua aura. Vai alimentá-la de energias cromáticas que não são boas para a sua alimentação. Aquilo que você vê, nossa, aquilo que você vê são padrões que vêm para dentro. Então, o que a gente vê, nós já temos alguns vídeos que falam disso, como a gente vê é um alimento enorme para nós. Ah, se você tá se alimentando de coisas podres, você está vendo coisas podres? Uma coisa simples, por exemplo, filmes de terror. Eles são alimentos podres, no sentido de energia. Você vai estar colocando na sua aura, impregnando essas percepções. Veja bem, nós temos a vista aqui, temos uma camada aqui à nossa volta de energia. A primeira que sai do coração, depois a que forma a aura propriamente dita. Esse campo de energia, de percepção. Então, o que a gente ouve alimenta a aura. O que a gente vê alimenta a aura, o que a gente cheira alimenta a aura. E tudo ao contrário também. O que a gente quer olhar alimenta a alma. O que a gente dá atenção no ouvido alimenta a alma e a aura. Sempre a aura. Só que a aura, se ela estiver cheia de comida, de baixa energia, você fica com muito baixa energia. Aí começa a afetar o corpo físico, né? Você se sente cansado constantemente. Eu vejo que algumas pessoas começam a subir a montanha conosco, assim, com aquela cara de cansaço, aquele ar de exaustão, e por isso que a gente está sempre dando conexões, porque qualquer uma das conexões que foi dada, qualquer uma, já energiza. Claro que cada uma mais uma parte do que a outra, mas todas energizam. Se você fizer, você vai sentir mais energizado, mais energizada. Nesta época, a gente precisa refinar os nossos alimentos. Claro, coma comidas leves, para que você fique mais leve.
Se você quer voar para patamares mais altos, fica difícil com muita carga, não é? Muita carga de alimentos. O alimento é a primeira coisa. Já fizeram, inclusive, várias experiências científicas em várias universidades que mostram a consciência de como você come, o resultado dos nutrientes daquele alimento mudam o seu efeito radicalmente. Mas vamos lá. O importante é que hoje, até para a espiritualidade, isso é que me preocupa mais, as pessoas estão sem energia. E é um ciclo. É um ciclo. Quando a gente está cansado, a gente está despiritualizado. Está despiritualizado, fica cansado. Então fica um círculo constante. O que a gente vê hoje, a síndrome da fadiga, é algo que afeta muitas e muitas pessoas. Então, a primeira coisa, sim, do que eu estou me alimentando? As vistas têm um poder enorme de se alimentar. Enorme. Por isso que todos os iogues sabem que o prana entra pelos narizes, pelas narinas, vai pelos pulmões, até o sangue, que é o que carrega a nossa espiritualidade. Ali está o prana, que impregna tudo, que põe a luz em tudo. Mas os olhos captam prana também. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com esse alimento, né? Então, quando você vê, por exemplo, tem um passarinho cantando aqui em cima. É visão e audição maravilhosas. Alimentam a alma. Dão energia. Claro, quando você está com energia baixa, você vai ter que fazer um esforço e trazer alegria para o coração. Mas se você pensar que ao invés de trazer alegria para o coração, é mais fácil dar essa alegria, imagine com alegria as pessoas que você ama. Sinta alegria por elas. Ajuda muito. Pode ser coisas que você ame. Uma flor, como eu estou olhando aqui, uma primavera maravilhosa. Isto é como se ela estivesse sorrindo para mim. E vou sorrir para ela. Isso energiza. Isso energiza. Mas tem pessoas que falam assim, não, mas eu já cheguei tão baixo no tanque que eu precisava recarregar meu tanque. Eu falei, tá bom, então hoje nós vamos fazer uma conexão para você recarregar o seu tanque de energias, se você estiver sentindo essa necessidade. Mas é importante, já que nós vamos falar dessa energia física, que a gente emita um fiat, um pequeno mantra, pode se chamar assim, mas é uma afirmação, na verdade é um fiat. Eu sou a luz da minha energia. Por isso, estou recarregando as baterias. Eu sou a luz da minha energia. Por isso, estou recarregando as minhas baterias. Eu sou a luz da minha energia. Por isso, estou recarregando as minhas baterias. Ah, tem que fazer isso um pouquinho alegre, porque senão a energia não entra. Você fica... Vai ficar difícil. Faça um pequeno esforço nesse momento. E aí você faz essa afirmação, essas três afirmações. Pode fazer múltiplos, 9. Se sentiu bem, vai fazendo mais, mas sempre múltiplos de 3, tá? Sempre múltiplos de 3. E aí, nós vamos, tanto na mão direita quanto na mão esquerda, ó, pegar o polegar e colocar nesses dois dedos, o dedo mínimo e o dedo anelar. Tá vendo aqui, ó? Ó, fácil. E os dois outros dois dedos juntos. Aí faça a afirmação. Você tem que dizer, eu sou a luz. Pode fazer pequena variação, eu sou a luz da energia de Deus. Por isso estou recarregando as minhas baterias. Eu sou a luz recarregando as minhas baterias. Pode ser. É importante você afirmar e você conectar. Fique conectando. Fique conectando. Na Índia, muitos mestres yogis chamam esta conexão de multivitamínico, porque é como se você tomasse vitaminas espirituais e físicas. Dá um grande e poderoso alimento. Mais do que isso, quando você faz isso com alegria, você já alimenta tudo junto. Aproveita, alimenta a alma, o espírito e o físico. Vejo as pessoas sendo muito afetadas
né? Se você fizer fotos de multidões, você vê como a expressão está triste, está sem luz. A humanidade anda muito triste sem perceber. E depois vira um estado crônico de tristeza. Essa tristeza tira energia. Tirando energia, você não se sente capaz de realizar. E aí você deixa de ser co-criador com Deus. Nós somos co-criadores com Deus. Espero que essas palavras, esta conexão, tenha alimentado a sua vontade. Porque a vontade é tudo. Queira mudar o seu estado. Tá? Não fique com essa conversa. Não, mas quando eu tinha 16 anos, eu tinha muita energia. A energia de Deus não muda. A energia do universo não muda. Conecte-se e viva com qualidade o seu momento. Você tem direito à energia divina, à energia da luz. Ó, simples assim. E vamos lá. Caminhar cada vez mais rápido pela montanha, mas sem pressa. Rapidez é ritmo do universo. Pressa é fazer mal feito. Rapidez é você acompanhar o vento da energia divina, o ritmo. Até a próxima vez. Que você venha cada vez com mais energia, se sentindo feliz com você. Energia para realizar a suavidade do espírito, que é a luz.